O agronegócio tem dado grandes alegrias para o Brasil, os números são impressionantes, o que a gente fez e o que a gente viu acontecer no campo nos últimos anos, nas últimas décadas, foi uma revolução. Nesse momento, a gente está vivendo um momento muito bom com preços, né, com commodities. Eu queria saber qual é o efeito, qual é a contribuição que o agronegócio está dando para o setor da indústria química, posto que a indústria química tem grandes desafios, mas o efeito desse movimento do agronegócio agora na indústria química. Conta para nós. Vamos lá. A indústria química é um grande fornecedor da indústria, né, agro no Brasil, ou qualquer lugar do mundo, né? Tanto na parte de fertilizantes como dos agroquímicos, que são utilizados inclusive para ganhos de produtividade. A gente dessa forma pode controlar inclusive a expansão de novas fronteiras ou reduzir inclusive as fronteiras hoje atuantes para continuar produzindo o mesmo volume por hectare. Então a indústria química é super relevante para esse processo e logicamente ela pode pegar uma carona no agronegócio do ponto de vista de sucesso na expansão e exportação de produtos, indiretamente, logicamente. Porém, o setor químico, com essa perda de competitividade que eu falei logo ali no primeiro bloco, ela vive uma situação difícil, porque hoje 90% de todo fertilizante utilizado pela agricultura brasileira é importado. Isso quer dizer que o Brasil, apesar de ter aqui um sucesso enorme na sua atividade do agrobusiness, de forma geral, a indústria química não vem participando como poderia vir participando desse segmento. Né? E outra coisa, quando nós falamos de não produzir fertilizantes no Brasil, assim como nós deixamos ao longo dos anos por perda de competitividade de produzir intermediários farmacêuticos, por exemplo, né? A indústria farmacêutica ela é abastecida pela indústria química também. O que acontece? Nós começamos então a realizar alguns questionamentos, temos discutido isso tanto com o Ministério da Defesa, com o Ministério da Economia, problemas relativos à biossegurança, né? Segurança alimentar. Né? Se nós dependemos tanto assim de importações, como numa situação adversa, como agora da pandemia, dificuldade com fretes, navios, etc., a gente consegue sustentar um fluxo de abastecimento adequado desses mercados? Então, o que eu digo, não que a indústria química tenha o objetivo de substituir 100% das importações, mas nós achamos que seria razoável que pelo menos 70% desse mercado, principalmente de fertilizantes, fosse abastecido com produtos nacionais. Nós temos plantas de produção de fertilizantes no Brasil que, no entanto, estão paralisadas por falta de competitividade, por falta de preço competitivo no seu gás natural, que é um motor básico aí para produção de fertilizantes, né? Gás natural, a indústria transforma e produz o amônia, a ureia e tal, que são os produtos que são utilizados pela indústria de água. Ou seja, podemos pegar uma carona, mas também podemos recuperar uma boa participação da química nesse setor e reforçando o que eu falei no bloco anterior, né? Colocando o crescimento da química em múltiplos do PIB e não na situação de defesa que nós estamos hoje, tentando apenas proteger os nossos negócios. Você está acompanhando o Fórum Band News sobre economia, ainda em comemorações ao aniversário da Rádio Band News FM ontem, 16 anos no ar, hoje falando sobre esse assunto tão importante. E agora eu vou perguntar para o CEO da B3, da Bolsa de Valores, o Gilson Finkelstein, sobre a participação dos investidores.